Angelinho, seguinte, a gente recebeu uma denúncia aí dos moradores, aí dos vizinhos, que diz que a obra de vocês está atrapalhando o tráfego, vocês estão jogando em tudo do outro lado da rua. Engenheiro, realmente nós estamos com as coisas na rua, só que nós não temos pátio, né? E aquele entulho ali já era para ter tirado, só que estragou a máquina da empresa. Mas porque a prefeitura não cedeu para nós, eu fui lá pedir, eles não cederam. Uhum. E daí... Você ia pagar a guia para eles? Ia pagar. Uhum. Ia pagar a diária, né? Uhum. E daí agora até o dono da empresa está vindo para nós resolver isso aí, que é lindo, né? Aham. Uhum. Não, e aqui também, né? Não, tem esse aqui é do tarde, tudo dia do tarde, eu jogo para lá, né? Uhum. Eu tinha uns vigoques aqui, na verdade, né? Uhum. Nós estamos levantando, né? Mas tudo bem, não é mais não. É que a gente recebeu uma reclamação lá, eu acredito que deve ser das vizinhas, das pessoas que trafegam aí, né? Aham. Que estava atrapalhando e a gente veio para conferir, também não. Saber de você o que houve. Aham. Não, tá certo, não, você pode até ver, né? Eu não tenho espaço para pôr material. Mas você foi na prefeitura conversar para pagar a hora máquina para vir ali? Eu fui na prefeitura, disse que está tudo no cascalho, na coluna. Ah, não tinha máquina para vir tinha tirar? Não tinha máquina. Mas nós vamos pagar, vamos alugar uma máquina para nós limpar, senão nós não podemos jogar ali mesmo. Tem que ter as caçambas de entulho, né? Então tá joia. Mas vocês vão resolver esse problema ainda? Vamos resolver, mais tardar, segunda-feira, terça, já não tem mais nada aí. Então tá joia. Agora isso aqui nós não vamos resolver, porque isso aqui eu vou pôr aonde? Não tem, mano. Não tem onde pôr areia, que nem a segunda-feira chega mais um bitrinho de areia. Mas ali aquele entulho de quarta-feira já estava. Já era para mim ter tirado, na verdade. Então tá já. Quarta-feira nós viemos aí para ver de novo. Não, ok, então obrigado.